Bom dia, bom dia. Olha esse machinho, que coisa mais linda. Ele tem a patinha rebaixada, gente. Ele vai ficar pequenininho. A mãezinha é um bacezinho, tá? É uma bacezinha. Então ela é bem pequenininha. O pai é desconhecido. Foi um resgate de rua, tá? Que tava com a mãezinha e os filhotes. Então ele, essa coisa linda aqui, ó, rebaixadinho, olha, patinha curta, é muito curtinha, mas ele é a coisa mais linda dessa vida, gente. Estamos aqui, Avenida Pacaembu, 1721, até às 5 horas da tarde. Se chover, a gente tá aqui dentro da loja, né? Que a gente já fica aqui, tem a parte coberta. Então não tem problema, tá todo mundo obrigado. Você também não vai se molhar. Corre para cá, Avenida Pacaembu, 1721, até às 5 horas da tarde.